Salve Maria a todos, bem-vindos ao nosso canal. Após anos de vacância, a China tem um novo bispo. Se chama Dom Antônio Yao Shen, de 54 anos. Ele foi um bispo, o primeiro bispo nomeado na China após um acordo entre a Santa Sé e Pequim. A China, nós como sabemos, ela intervém tanto na Igreja Católica que digamos que já fez uma igreja estatal dela. Ela que nomeia os bispos, etc, etc. Agora veio um acordo que a Santa Sé fez para que o Papa ele nomeasse um bispo para a igreja na China. E é inadmissível totalmente o Estado ter que ordenar um bispo, sendo que o bispo deve ser ordenado pela Santa Sé. Com este acordo feito, o Papa que nomeará os bispos para a igreja na China. A cerimônia aconteceu na Catedral de Jinning, foi presidida por Dom Paulo Meng. Né? Espere que a China se abra para a verdadeira Igreja de Cristo. Pare de perseguir a real igreja que está sob o subsolo, que está escondida na China. Nós sabemos muito bem a situação da igreja na China e não somos cegos. O Papa tanto tenta dialogar, mas são as raras vezes que a China, esse Estado comunista, se abre para a Santa Igreja. Né? Já faz décadas e décadas que a China persegue os reais católicos apostólicos romanos. Muitos padres, bispos desaparecidos, fiéis, leigos, mortos nessa perseguição sangrenta que faz aos reais católicos, os que são fiéis à Santa Madre Igreja Católica Apostólica Romana, à sã doutrina. E um pouco da biografia deste bispo, Dom Yao nasceu em 1965, ele foi ordenado sacerdote em 1991, depois de estudar no Seminário Nacional de Pequim, né, entre 1994 e 1998. Ele fez uma especialização em liturgia nos Estados Unidos e outra em estudos bíblicos em Jerusalém. Né. Nos anos 1990, ele lecionou no Seminário Nacional, do qual também foi diretor espiritual. Que em meio à tamanha perseguição que se tem na igreja na China, que beirá o caos, que esse bispo seja fiel à Santa Madre Igreja, Nosso Senhor Jesus Cristo, que esqueça essa coisa de idolatrar o Estado chinês, que esqueça essa coisa de aceitar essa seita chinesa. Isso não eleva a alma de ninguém ao céu, só perverte mais pessoas para este Estado, essa ideologia que a China prega, a ideologia de fome, de morte, e que felizmente vemos muitos teólogos, digamos assim, defender com unhas e dentes. Sabemos muito bem as condenações que a Santa Madre Igreja impôs contra o comunismo, o socialismo e o liberalismo. Sabemos muito bem o tanto que nossas fiéis, nossa Santa Igreja, passou na mão destes comunistas. Profanação do Santíssimo, profanação da igreja, altar, quebra de imagens, morte de fiéis e etc. Rezemos pela igreja na China, rezemos por todos os chineses pela conversão total da China, que por intercessão de Nossa Senhora, o comunismo caia, que Nosso Senhor Jesus Cristo tenha piedade deste povo e os livre do comunismo, traga paz real a esta nação e a fé real a esta nação. Deus abençoe a todos, Maria sempre.